passado tecnológico. Nós temos falado muito aqui, batido muito nessa tecla sobre esse tema, porque cada descoberta que está sendo feita agora, e essa última década, meus irmãos, tem sido como nenhuma outra, porque parece, principalmente nos últimos anos, que a Terra tem expelido os seus segredos. Muitos cristãos acreditam que esse tempo que a gente atravessa agora é o período que a Bíblia classifica como o início das dores. Não sabemos quanto tempo é isso, mas acreditamos, eu sou um deles, que estamos passando de fato por esse período. São muitas coisas acontecendo, velhos costumes voltando, coisas que se praticava na época onde o mundo não tinha noção do que era bom e o que era ruim, e agora estão sendo trazidos de volta e implementados no meio da sociedade. Em contrapartida, na própria natureza, nós estamos vendo todo tipo de fenômenos no mar, na terra e no céu, e não são por acaso. Fenômenos incríveis como incêndios do nada, maremotos, terremotos e etc., tudo acontecendo ao mesmo tempo. E eu creio que isso não é por acaso, até porque os cristãos foram avisados pelo próprio Cristo que esses seriam os primeiros sinais da sua volta. E aí, uma nova descoberta que foi me avisada aqui, inclusive, pelo nosso querido irmão Luciano José Oliveira Tito, agradecer a ele, um forte abraço para o nosso irmão, e teve muitas outras pessoas que também mandaram essa dica. Ela foi a bem pedida, eu acho que ela deve ter sido a terceira ou segunda mais pedida da semana passada. E eu só estou tendo tempo agora, né, de fazer essa dica, porque os temas aqui têm sido pesados. Isso aqui é até bom para dar uma aliviada, mas que deveria ter uma importância muito maior, meus irmãos, porque literalmente coisas desse tipo deveriam mudar a forma que a gente enxerga o mundo. Afinal de contas, nós, desde o começo, né, da nossa vida, que a gente é acostumado a pensar que no passado as pessoas eram ignorantes, que nós agora somos muito mais modernos, que evoluímos muito mais. Enquanto, na verdade, se você pegar inclusive a condição física dessas pessoas, porque dizem que nós nos alimentamos melhor, né? Mas quando você vê a condição física dos antigos, o quanto eles corriam, o quanto eles eram capazes fisicamente de realizar tarefas, você compara com o melhor atleta de hoje e você vê que o cara fica no chinelo. Então, em que estamos evoluindo? Porque a nossa qualidade de vida só diminui. O estresse das pessoas só aumenta. As próprias obras, as nossas casas, meus irmãos, se a gente não tiver direto, e eu digo isso aqui por causa da minha, a gente direto tem que estar tapando um buraco, fazendo um remendo, reforçando ali, né, as paredes, porque dá salina. Se você não tiver fazendo uma manutenção em poucos tempos, você sabe que a sua casa cai. Pelo menos boa parte é assim, né? Tem que estar ali, tem que estar em cima. Então, em que nós estamos evoluindo? Se nem as construções, com toda a suposta tecnologia avançada que temos agora, quando nós olhamos para o passado, encontramos coisas que resistiram ao tempo, às piores condições possíveis, e elas estão de pé até hoje, que é o que essa matéria do Luciano, que ele nos envia, vai nos mostrar. Então, como não há tempo a perder, pega agora mesmo o miojo com sardinha, para relembrar os velhos tempos, e vamos iniciar o nosso quadro. Você acredita mesmo que os antigos eram ignorantes? Que eles não tinham muito conhecimento? Se você disse sim, eu quero que você me explique, eu vou fazer questão de ler isso nos comentários, como você acha que edifícios criados na época de Troia podem estar de pé até hoje, aguentando inclusive a força das águas. Um pedaço de mármore foi encontrado no edifício na ilha grega de Salamina. Ela retrata o braço do herói mitológico Ajax, até isso está preservado, em uma cena de coroação durante uma festa em sua homenagem. Então esse prédio, esse edifício, um pedaço dele foi encontrado submerso. Então ele não resistiu apenas ao tempo, como também o próprio efeito das águas. Arqueólogos, né, mergulharam e descobriram um edifício público de 1.800 anos, segundo eles, né, lá na ilha de Salamina. Isso fica localizado a leste de Atenas, na Grécia, né? Local, para quem assistiu Os Cavaleiros do Zodíaco, sabe que é a terra ali onde Seiya, de Pegasus, treinou para ganhar sua armadura. Mas uma coisa que o próprio anime relata, né? Você vê aqueles templos antigos, as próprias 12 casas, né? Relata esses templos, que era feita para esses deuses, né? Então, foi localizado lá e tem vários artefatos, incluindo um pedaço de mármore do século 4 a.C. Antes de Cristo, veja só. E a apresentação também de um homem nu e barbudo, eu vou colocar aqui para você ver, ó.
O indivíduo representado sem roupas está sendo coroado pela mão musculosa de um indivíduo. Possivelmente, eles acreditam, né, os arqueólogos, que seja o herói mitológico Ajax da Guerra de Troia. Segundo as autoridades, né, o Ministério Público da Cultura da Grécia, a imagem fez referência a uma representação similar em uma coluna de mármore votivo de aproximadamente 320 anos antes de Cristo. Ou seja, essa mesma forma também já foi encontrada em outra peça, né? Essa peça está atualmente no Museu Arqueológico de Salamina. Nesta cena, o guerreiro aparece também coroando um homem nu em um contexto da famosa festa Aianteia da Juventude. Conforme a Enciclopédia Britânica, né, para a gente que não sabe quem é esse Ajax. Ajax foi o herói tutelado de Salamina, onde havia um templo e uma imagem sua, e onde se realizava tal festa em sua homenagem. O indivíduo lendário era filho de Telamon, rei de Salamina. Ajax é descrito no poema Ilíada, de Homero, do século 9 a.C., como sendo de grande estatura e constituição colossal, perdendo apenas para o herói grego Aquiles em força e bravura. Então, até Aquiles aqui também é citado. Uma coisa que é interessante, meus irmãos, muita gente diz, ah, eu duvido que eles tenham esse corpo. E eles tinham sim, família, porque eles faziam consumo de sangue, né? Que essa prática foi abolida pelo cristianismo, eu sempre gosto de relatar aqui, por conta do pecado. Mas antes as pessoas usavam, né, consumiam o sangue dos animais, principalmente de boi e de cavalo, o que seria um anabolizante natural. Inclusive anabolizantes são feitas, né? Agora, claro, eles tiram ali o sangue, né? Pega só os elementos, as células ali, tendo bem o processo. Mas existe uma limpeza ali para que pessoas que precisam, né, façam o consumo disso. Só que na época eles consumiam sangue cru, né? E aí, óbvio que tinham aqueles corpos esculturais. É normal você sempre ver eles relatados assim. Até tem gente que faz piada e diz, é nada, eles eram... aí mostra eles bem maguinhos, né? E o cara pintando eles lá fora, aí tá parecido, tá. Né? Muita gente faz piada porque não acredita nisso, mas é um fato, meus irmãos. A lenda do Ajax é que ele contratou Héctor, o chefe guerreiro troiano, em combate individual. Mais tarde, com a ajuda da deusa da caça Atena, acredito que tem um erro aqui, porque Atena não era deusa da caça que eu saiba, né? Não é. Mas enfim, estão dizendo aqui. Ajax resgatou o corpo de Aquiles das mãos dos troianos. O herói da guerra de Troia então competiu com o grego Odisseu pela armadura de Aquiles, mas perdeu. Conforme conta a mitologia grega, a decepção de Ajax com a derrota o deixou louco. Ao recobrar o juízo, ele tirou a própria vida com a espada que receberá de presente de Heitor. Então ele não ficou, não recuperou o juízo, né? Imagina, o cara tá louco, aí ele continua vivo, aí ele recupera o juízo e tira a própria vida. Então ele não recuperou, ficou mais doido ainda, né? Você vê como é que a mídia gosta de endeusar essas coisas, né? E aí, de seu sangue, nasceu uma flor vermelha que trazia nas folhas as letras iniciais do seu nome, que também expressam lamento. Sabe a raiva que eles têm do cristão? É por causa disso, família. Que as coisas que eles colocam aqui como grandiosas, e você vai prestando atenção com um senso crítico, você vê que é loucura. Eles tentam fazer a mesma coisa com a Bíblia e você vê o quê? Tudo que está escrito ali se concretizando, se completando, né? E essa é a raiva deles, porque eles querem equiparar. Olha, isso aí é lenda, é uma bobagem, aí o deles é lenda mesmo. Vê, o cara recuperou o juiz, aí tirou a própria vida. Imagine se não tivesse recuperado, né? Então, eles caem no ridículo o tempo todo. Enfim, eles continuam falando umas bobagens aqui, que eu acho que o interessante para nós é essa parte, porque ela prova, né? Ela deixa mais uma vez mais claro que esses edifícios, que era isso que a mídia deveria falar, né? Como é que pode os caras construir essas coisas naquela época e elas serem tão fortes ao ponto de durar até hoje, e ainda assim nós olharmos para o passado e achar que os caras eram ignorantes? Eles tinham tecnologia muito diferente da nossa, talvez até magia, família, não sei, eu acho uma possibilidade. Porque esses templos para serem construídos, o templo de Salomão mesmo, segundo os livros satânicos, ele usou força de anjos caídos para fazer aquilo. Então, diz que esse era o pecado maior dele, né? Quando ele se juntou com as outras mulheres que tinham outras culturas, elas ensinaram vários feitiços a ele e ele começou a usar assim, né? E faz até um pouco de sentido, se você prestar atenção nesses monumentos. Então, ou existe uma tecnologia que é desconhecida e que esteja na mão de poucos, ou, meus irmãos, tem alguma coisa muito mal explicada aí sobre isso, porque até, né, algumas estruturas como a pirâmide, eu sempre falo aqui, não tem como ter oxigênio ali dentro, nas câmaras de faraó, não tinha como ter luminosidade, então alguma coisa eles usavam, né? E será que essas pessoas que têm autorização, porque tudo hoje tem que ter autorização, eles sabem de alguma coisa que a gente não sabe? A minha resposta, né, como cidadão igual a você, não como formador de opinião, nem me considero isso, mas como cidadão
como você, eu tenho certeza que eles sabem e usam ao seu próprio favor. Muitas coisas, né? Até com o teorema de Pitágoras, a gente mostrou aqui, já estava inventado, ele copiou. Mas ele copiou de quem e do quê? A gente fala no nosso vídeo. E como aquela, deve ter muito mais invenções que foram usadas, né? Recriadas, readaptadas e tiradas de circulação e mostrada a versão que eles querem para nós. Mas quando a gente vai vendo até inventos que a gente tem aqui, meus irmãos, você pegar aí o carro elétrico, já tinha sido inventado há muitos anos, há muitos e muitos anos, e entrou agora como uma coisa moderna. Né? O próprio Gugel já tinha feito aqui no Brasil. E antes dele, outras pessoas também fizeram lá fora. Só que não era para soltar. Para você ter uma noção disso, o cara que inventou o motor a diesel, o inventou mesmo, ele ia apresentar aquilo ali na Feira de Ciência e ele faleceu na balsa, antes de chegar. Né? Na noite que ele ia viajar, ele já faleceu. Porque não era para aquele motor sair, o projeto ficou guardado para sair muitas e muitas décadas depois. Então, meus irmãos, você acha, né, que alguém vai permitir que coisas sejam lançadas assim, que acabe com a fonte de rendas dos poderosos? Você é muito ingênuo. Né? Você acha que é livre, mas você nunca foi. E a história é uma prova disso. Basta você olhar com os olhos corretos. É isso, meus irmãos. Eu vou encerrando por aqui. Eu agradeço demais a tua presença. Deixa aquele likeão aí para fortalecer, para que a gente possa continuar com esse trabalho. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Um abraço. Se puder, se torne um membro, tá certo? Isso ajuda muito. Se não, meta aquele likeão e compartilha, que isso ajuda tanto. E comenta. Um abraço e agora sim, fui!